Tá, mas você sabe qual era a verdadeira intenção do Muzan Kimutsuji ao invadir a mansão do Kagayo Buyashiki? No episódio 7 da quarta temporada de Demon Slayer, acontece a cena onde o Muzan e o Kagayo se encontram, pois ambos se odiavam internamente. Após o encontro dos dois, o Buyashiki finalmente consegue ter a conversa com o Muzan e finalmente consegue falar pra ele tudo o que ele queria. Mas a real intenção do Muzan ao invadir a mansão Buyashiki era capturar a Nezuko Kamaru, já que ela era o único ninja que conseguia ser resistente ao sol. Mas antes disso, o Muzan preferia matar o Kagayo Buyashiki, já que ele quem estava atrapalhando o Muzan ao conseguir realizar o seu desejo por todos esses anos. Então, logo após a séria conversa, o Muzan cai na armadilha do Kagayo Buyashiki, que já estava preparado muito antes dele chegar, se explodindo assim, junto com a sua esposa e suas duas filhas que estavam próximo no momento. Mas levando em conta que tudo que ele queria era se matar junto com o Muzan, para derrotá-lo de uma vez por todas. Logo após a explosão, o Muzan consegue se regenerar lentamente, por conta dos efeitos da explosão. Mas mesmo assim, a senhorita Tamayo já estava ali escondido, pois isso fazia parte do plano dela. A senhorita Tamayo logo invocou o senhor Himejima, que também conseguiu se deparar com o Muzan Kimutsuji e enfrentar ele segurando assim por todo o tempo, usando sua revolta por ter matado seu mestre Buyashiki. Após isso, todos os Hashira se encontraram e se reuniram e conseguiram finalmente conhecer o Muzan Kimutsuji, mas não se deparavam de conta que ele teletransportaria todos para o Castelo Infinito usando Anakimi. Logo assim, inicia-se o arco do Castelo Infinito, que será adaptado em trilogia de filmes. Isso deixa por volta muitas dúvidas no ar. O que será que vai acontecer após todos os Hashiras e caçadores serem caídos no Castelo Infinito? Já que Anakimi teletransportou não só apenas os Hashiras, mas também todos os caçadores que estavam ali por perto. O que será que vai acontecer agora que todos os Hashiras e caçadores estão no território inimigo? Comente aí embaixo o que você acha que vai acontecer agora. E não esqueça de deixar o seu gostei se você gosta de conteúdos de Kimetsu. Me segue para mais. Mas afinal, você acha que o Tanjiro vai conseguir derrotar o Muzan Kimutsuji?